Muito bem, nós estamos aqui na Secretaria de Educação para falar a respeito de quê? Volta às aulas, mas desta vez é com a segurança dos alunos através dos transportes escolares. O atendimento do transporte escolar será ofertado a partir do dia 11, quando iniciamos, né, as aulas presenciais nas escolas da rede municipal. E nós lembramos que os pais permaneçam muito atentos aos comunicados das escolas, porque o transporte vai trazer aquele grupo de alunos que será atendido naquele dia, conforme o agendamento que as escolas forem realizar. Então, os alunos da escola Enelis Capinello, Antônio Clarismundo Schaefer e a escola Carmen Schneider terão esse atendimento do transporte escolar, tanto da zona rural, fazendas, quanto também de alguns bairros aqui da cidade. Então, eu vou reforçar quais os bairros da zona urbana que terão o atendimento do transporte escolar. Nós teremos o bairro Águas Claras, Jardim Alvorada, o Papagaio, Chácara do Manezinho, Jardim Sapezal será atendido também, e as fazendas, como eu havia dito. Nós gostaríamos de aproveitar a oportunidade de estarmos aqui falando com a comunidade e pedir para as famílias especial atenção, que orientem muito as crianças a respeito dos cuidados que elas precisam ter, tanto nos veículos escolares, embora que nos veículos haverá todo um cuidado já direcionado pelos nossos servidores, e também a nossa preocupação está em relação aos pontos de ônibus, porque nos pontos de ônibus não haverá nenhum adulto lá para cuidar dessa questão da aglomeração, do distanciamento das filas para a entrada no veículo escolar, a questão do uso de máscara. Em nenhum momento os alunos podem ficar sem máscara. Então, esta orientação, esta cobrança dos alunos é responsabilidade dos pais, e a gente pede essa especial atenção em relação a isso, porque a gente sabe, nós estamos lidando com crianças, com adolescentes, que precisam realmente serem cobrados. E, nesse caso, as famílias precisam nos ajudar muito, porque nós não podemos permitir que a falta de cuidado possa gerar qualquer aumento de casos aqui na nossa cidade. Só gostaria que a secretária repetisse para a gente os bairros, porque aí Jardim Sapezal não estava no cronograma. Agora está realmente, né? Exatamente. A gente reavaliou e entendeu que realmente o Jardim Sapezal tem uma distância considerável aqui das escolas do centro. E a gente vai disponibilizar, sim, para a escola Antônio Clarismundo Schaefer e Enelis Capinello, o atendimento também para o bairro Jardim Sapezal. Os demais bairros, assim, bairro popular, por exemplo, não haverá atendimento, porque nós precisamos pensar que este atendimento, nesse momento, vai ser um atendimento diferenciado. No veículo escolar, nós só poderemos permitir o acesso de um número muito reduzido de alunos para que nós possamos manter o distanciamento no veículo escolar. Então, um ônibus que normalmente transporta 44 alunos, ele só vai poder transportar 22. Então, o aluno vai sentar, uma poltrona vai ser ocupada, a outra não. Então, devido a toda essa necessidade da observação desses protocolos, a gente vai conseguir realizar uma coleta um pouco mais específica, e a gente optou, então, já que o bairro popular é um bairro que fica mais próximo das escolas, não haverá neste momento forte ainda da pandemia, não haverá coleta dos alunos provisoriamente.